Chunk. El Toro Fuerte. Tá ligado às aventuras de Jack Chan? El Toro. The Butcher. O açougueiro. Not of this wrestler. I heard you were dead. You heard wrong. I hate to be wrong. Get him. Matem. Customize your controls in the help of the help your options screen. Essa é a faca AK-47. Ó. Cara, ele é habilidoso, mano. Ai. Que é isso? Ah, é um agarrão. O cara é brabo, mano. O cara é foda, patroa. Eita. O cara é foda mesmo. Pega aqui, El Pancho. Ah, tá. Tem que pressionar pra baixo, senão não vai. He got away. Shank is back. Whoever kills him will have my gratitude and a handsome payout. Mano, perfeito. Nossa. Eita. Por quê? Olha só. Olha só esses ladinhos. Mano, a arte desse jogo é muito linda. Eu tô impressionado, que legal. Toma, Tony. Isso aqui que é legal. E tem isso aqui que é o agarrão. Derrubada. Será que dá certo? Ah, que grandão não dá. Au. Ah, isso aqui é tipo uma esquiva. Tem alguma coisa aqui? Peraí. Não, não tem não. Caminho é esse, mano. Olha lá, olha que bacana. Olha aí então, olha lá, bonito. Patroa. Ah.
Ah, morreu. Olha isso. Olha o P. Bacana, agora que bacana. Então olha. Tome, tome. Chupa meu pinto, então. Mano, esse jogo é muito da hora, mano. Muito bom. Que é isso, cara? Mais uma granada. Búfalo selvagem, Wild Bull. Parkour. Ah, movimento Prince of Persia. Você é machão com arma? Quero ver se você é machão agora, seu bosta. Parkour. Parkour. Vamos lá. Olha, cara, que legal. Desperdiçar uma granada, velho. Tome. Vamos lá. Ele tá quebrando o povo na pancada. Vamos quebrar ele em pancho na pancada. O tamanho do cara, mano. Tá que nem um One Piece. Uns caras desproporcionalmente grandes. Não tem mais granadas? Ah, não tem. Cara miceiro. Toma. Tome. Esqui. District. You can take the train to... I know where it is.
Ah, esse não é o verdadeiro The Butcher. É o carniceiro. Carniceiro não é porque o cara fede não, tá? Carniceiro é açougueiro em espanhol, tá, gente? Ó, oh, agora shotgun. Ah, doguinho não. Comando para as armas. Isso aqui é tipo uma defesa, né? Para os lados ele dá esquiva, né? Acabei de gastar todas as minhas granadas agora. Todas as minhas granadas a tudo. Vamos lá, que agora eu tô imbatível. Olha o tamanho do cara, mano. Parkour?